A Polícia Civil do Amazonas, por meio do Departamento de Investigação sobre Narcóticos e Grupo Fera, apreendeu ontem em Maraã, no interior do estado, meia tonelada de drogas escondidas debaixo d'água em uma área de mata do município. Durante a ação, quatro pessoas foram presas, apontadas como as responsáveis pelos entorpecentes. E olha só, ontem à noite, dois homens morreram depois de terem sido linchados pela população no bairro Aleixo, zona centro-sul de Manaus. Alex Costa tem mais informações. Frank Palheta Araújo e Brandon Kennedy foram capturados por populares após terem sido flagrados cometendo assaltos na região. Os dois assaltantes foram mortos por volta das 6:30 da noite. Durante o espancamento, os homens chegaram a ser agredidos com pauladas, chutes e foram até mesmo baleados. Os homens foram socorridos e levados ao hospital, mas não resistiram à gravidade dos ferimentos. Testemunhas disseram à polícia que a dupla teria tentado assaltar um grupo de pessoas que caminhava por uma calçada próxima, mas as supostas vítimas não foram localizadas pela polícia. Gabriela. A Secretaria de Estado de Educação lançou hoje o projeto Cursinho Pré-Vestibular Conquistar. A iniciativa tem como objetivo facilitar o acesso dos alunos do ensino médio ao ensino superior por meio de aulas preparatórias para o vestibular e o Enem. Cerca de 450 alunos da rede pública de ensino participaram da abertura do projeto na Escola Estadual Senador Petrônio Portela, no Dom Pedro. As aulas são realizadas em 7 escolas da capital e nos 61 municípios do interior por meio de videoconferência. Sabrina aprovou a abordagem do conteúdo e as aulas, que são bem dinâmicas. Bom, ele dá conteúdos que não dão na escola, entendeu? E muito mais explicados. E os professores, eles interagem com todos os alunos. A ideia do projeto é facilitar o acesso desses estudantes do ensino médio ao ensino superior com aulas preparatórias para vestibulares e o Enem. Fazer com que nossos alunos cheguem à universidade, né? Quem curte esse caminho do sonho deles, eles cheguem mais rápido à universidade. O projeto desenvolvido pela Secretaria Estadual de Educação vai ser realizado todos os sábados, das 9 às 11h30 da manhã até novembro. Para o Janderson, é uma forma de economizar em cursos preparatórios. Ah, pode ajudar muito, porque tem muitas pessoas que não têm condições financeiras de pagar cursinho diariamente, e mas é só vir, é gratuito, escrever no site e vai ajudar muito nos vestibulares. Acontece nesse momento o Malaba Jam Festival no Largo São Sebastião, no centro da cidade. Nós estamos com imagens ao vivo do evento, que está em sua 7ª edição. E este ano homenageia o músico Rafael Derze, vítima de leucemia em 2013. Durante o festival, estão sendo arrecadados alimentos para grupos lá no centro da cidade. Então você que está se preparando, quer sair de casa, isso é uma boa oportunidade para você, ainda dá tempo de ir até lá. No próximo bloco, a gente vai trazer uma matéria falando que o IPAAM notificou o Tropical Hotel para prestar esclarecimento sobre animais silvestres do zoológico. É depois do intervalo. Música.